olhadinha pro meu copo, eu posso? Pode. Bom, boa noite. E sou Manu Gomes de Freitas. Trabalho com pirataria, mas agora não. Agora eu vou mudar essa parada toda, porque antigamente eu dividia assim, né? Eu dividia o lucro com um cara que era um brother meu, que a gente dividia o lucro e tipo, eu só transportava os DVDs dele. Agora não, agora eu quero transportar os meus DVDs. Eu fechei uma parada com o cara ali, sabe? E aí vai ser massa pra caralho. A gente vai fechar os computadores, botar todos os drives de DVD, de gravação, pá.